Você sabe que eu fui fazer uma série de comerciais para White Martins. Não era para falar, né? Não, pode falar. Com o Cacá Diegues. Isso você tem que falar. O Cacá Diegues dirigia e, ao mesmo tempo, ele dirigiu Costinha nas Raspadinhas do Rio. Então, um dia eu cheguei lá, esperei quase 2 horas, porque ele era do teatro de revista. Então, ele tinha um outro time, uma outra coisa. Ele demorou para gravar. Assim, então, a gente ficou lá, olhando ele gravando. Tava bonitinho, tal, tal. Quando terminou, veio a produtora com um saco... Sabe esse saco de papel... craft, sei lá como é que chama, cheio de dinheiro. Ô, louco, ele saiu a pé e foi embora para casa com aquilo debaixo do braço, porque ele não aceitava cheque, ele não aceitava depósito bancário. Costinha, você acha? Nossa. E eu sou de uma história do Costinha que, uma determinada época, tipo, a mulher, as filhas explorando ele, pegando dinheiro, não sei o quê, nem vamos saber se é fofoca ou não. E aí a Lilian Fernandes, que é minha madrinha, que cantava o tchá-tchá-tchá de Cabo Frio, que era casada com o Colé, chegou e falou: Costinha, vem, faz um espetáculo com a gente, você põe as tuas coisas aí, tu enfia teus personagens, enfia tuas piadas. E aí foi fazer e disse que a mulher ficava na bilheteria. Quando entrava o dinheiro, a mulher já ia pegando a parte dela. E ele era safado e a mulher, as esposas ficavam recolhendo o dinheiro dele. Maravilhoso. Que é como, né? Não quero apontar, mas mais ou menos o que acontece, o que eu soube que acontece nesse lado. Ele não gosta de fazer intriga.